Eu espero que sim, tô iniciando mais um vídeo pro nosso canal, espero que vocês gostem, gente. Tô começando um vídeo hoje assim, ó, no quarto, janela fechada. Dá pra vocês verem, ó, porta fechada, porque tá tendo som. Então, fechei a porta, mesmo assim o som tá entrando, tomara que não dê direitos autorais, né? Hoje resolvi fazer, gente, um caldo de aipim, né? Já vocês já viram aí, já piquei linguiça calabresa, coloquei pimentão, coloquei cebola, alho, quinó e sazon, né? Vocês acompanham tudo aí. Espero que vocês gostem, tá bom? Então, vamos embora lá para mais um vídeo, pessoal. Se você é novo por aqui, não se esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos. Então, vamos embora lá. Então, gente, ó, já cozinhou bastante a carne. Agora, eu vou bater o aipim para poder jogar aqui dentro, tá bom? O aipim tá aqui, ó. Só vou bater ele, ó. Vou bater o aipim e vou jogar aqui para fazer o nosso caldo, pessoal. Prontinho, gente. Ó, bati, fiz um creme. Agora vou jogar lá dentro das nossas misturinhas. Então, gente, ó, agora é só misturar tudo e deixar ferver, ó, tá bem grossinho, ó. Eu não gosto do caldo ralo, eu gosto do caldo mais grosso. Então, gente, ó, já tá quase pronto. Como tá bem grossinho, só falta ferver mesmo. Ana Lívia hoje veio visitar a gente, né, Ana Lívia? Uhum. O quê? Tá com vergonha, Ana? Não. Ela veio fazer a bagunça com o Vitor hoje, né? Bagunceira. Aí vamos, aqui em casa, eu gosto de comer caldo com arroz. Tem um arroz pronto aqui, nem vou fazer, só esquentar. Aí vai ser isso aqui, ó, um caldinho com arroz. Mas sempre come comida. Então, gente, ó, esse aqui vai ser nosso almoço de hoje, né? Esse caldo de aipim
Com arrozinho. Eu vou comer com arroz. Viviane e Vitor preferem comer só o caldo puro mesmo, né? Aí cada um come do jeito que gosta, né? Aí agora eu vou fazer o quê? Como hoje é domingo, eu resolvi fazer esse caldo. E nós vamos almoçar e só vou gravar para vocês agora mais tarde. Mais tarde hoje eu vou comprar um lanchinho. Isso aí, gente. Tem um tempo que a gente não compra um lanche. Então, mais tarde, hoje à noite, eu vou comprar um lanchinho. E quando o lanche chegar, eu volto aqui para gravar mais um pouco para vocês, né? Gravar uma coisa diferente sem eu estar fazendo a rotina de casa, né? Porque eu geralmente gravo na minha rotina de casa. Hoje eu não vou fazer nada de casa. Hoje é só comer. Só comer, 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 comer. Engordar mais do que já tá. Então, é isso. Ficou pronto. E mais tarde volto aqui com vocês. As crianças se encontram aqui na bagunça, brincando de boneca. Viviane, uma moça dessa, Tô fazendo de roupa, vai. fazer 18 anos brincando de boneca. Tô fazendo roupa. Dizendo ela que tá fazendo roupinha, né, Ana Lívia? Fazendo. Também eu tenho sapatinho aqui vermelho. E tem calcinha também, né? Que eu fiz. Você fez calcinha? Fiz. Olha Olha o sapato dela. Olha o sapato. que bonitinho. Deixa eu ver a calcinha direita. Estou toda torta. Toda torta, o Vitor Ô, colocou. cacete. Olha a calcinha de Viviane. A calcinha do bebê de Viviane. Ó, dá pra fazer calcinha pra você usar, hein? Fazer pra você também. A de Viviane já tem, né? Tá grudada. Tá grudada, é. Pra fazer outra. Então é isso, né, Ana? Então, gente, já tá noite, não gravei mais nada pra vocês, né, gente? Tá um som que se eu ficar gravando vai dar direitos autorais. Aí agora pedimos um lanchinho, quando o lanche chegar, eu vou mostrar pra vocês, tá? Só não vou filmar muito por causa do som, tá? Vou subir ali em cima pra vocês verem como é que tá a noite. Minha gente, não vou subir lá em cima para poder mostrar para vocês como que tá a noite agora, porque tá som, gente. Hoje cedo eu já gravei, né, com som. Tomara que meu vídeo, né, peço a Deus que não dê direitos autorais, porque cedo eu gravei, tinha som. E agora já são 8h30 da noite, tá tendo som. Então não vou subir lá em cima porque vai dar direitos autorais. Quando meu lanche chegar, eu venho aqui e mostro para vocês, tá bom, gente? O lanche chegou e nem vai dar para gravar direito, tá do som. Ao som. Então, gente, o lanche tá chegando, eu acho, né? Então, gente, o lanche chegou. O de Vitor é fish bacon, cara. Vitor, abaixa um pouquinho que dá pra ouvir lá fora, hein? Oi? Toma, Vitor. Bonito o lanche dela. Isso aqui é o de Vitor, né? Bonito o lanche. A maionese que é chupa. Uma maionese, um ketchup. Você come o quê? Um lanche desse, não precisa comer. Meu pedaço de Gael. Gael tá é olhudo. Gael nem passou, hein? Não é. Leva, por favor. Bota mais? Tem copo pra mim lá? Olha só. E parabéns aí pela arte. Senta o dedo no like. É uma feira gigante, pessoal.
muita mercadoria. Olha, aqui tem um cheiroso. Olha o coentro aqui. Tem que ter um coentro, né, papai? É, tem que ter um coentro bom aí na hora. Eu vou pra cá, né? É, aí que deu ruim, né? É o tamanho, né? Tá no ponto mesmo de temperar. Não tem bacon, não? Tem, o meu tem. E tem também um quilo aqui, ó. Olha quanto quilo de tomate, R$2,50. Então, minha gente, ó, já comemos. Vou encerrar o vídeo por aqui logo. Sem demora, por causa do som, para não dar direitos autorais, tá bom? Um beijo no coração de cada um de vocês. Que Deus abençoe todos. Tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo.